vocês conhecem muito bem o grupo A Patotinha. Vou até ler aqui a descrição feita pela Débora Ribeiro dos Santos. O grupo A Patotinha, formado pela Kátia, Mônica... Quem é Kátia? Levanta a mão, a Kátia. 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 Você? Mônica. Então, Mônica, Kátia, chamada agora. Márcia. Eu. E Cecília. Sou eu. Pois é. Então, o grupo A Patotinha, formado pela Kátia, pela Mônica, pela Márcia e Cecília, foi o primeiro grupo infantil a gravar músicas especialmente para crianças, cantando cantigas de roda em ritmo de discoteca. O grupo fez tanto sucesso que chegou a ganhar 2 discos de ouro, entre outros. O grupo está com 7 anos, tem 9 LPs gravados, sendo 1 em castelhano, e mais 17 compactos. O mais importante é que não foi mudada nenhuma componente. Hoje as mesmas moças cantam com 17 anos. 17 anos todas? Não. É idade limite? Tem 2 de 18 e 2 de 17. Ah, bom. E elas continuam com o público infantil e com o público que cresceu junto com elas. Por isso procuram se atualizar a cada LP para agradar a todas as gerações, especialmente o público mais fiel, que são as crianças. E eu pergunto aqui, além de cantar, quem é que gosta de futebol aqui? Ai, eu. Principalmente quando é Brasil e uma coisa, um jogão, né? Aí a gente se interessa mais. Quando o Brasil joga? É, aí a gente se interessa um pouquinho mais. E que time você torce? Inter. Ah, de Limeira. Inter de Limeira. Inter de Limeira. E você, que time você torce? Corinthians. Corinthians. É. Você? Ah, não tem um time assim, porque eu não assisto muito, né? Mas eu torço para aquele que estiver ganhando. É uma política. E você? Não, eu só torço quando o Brasil joga, aí eu torço pro Brasil. Só o Brasil. E além de música, você, por exemplo, você gosta de ler? Qual foi o último livro que você leu? O último livro que eu li deve ter sido o Assassinato no Expresso do Oriente, da Agatha Christie. Agatha Christie. Foi o único. E você? O último livro que eu li? Eu não sei porque eu não gosto muito de ler. Você gosta mais de cantar? Eu gosto de dançar, gosto de cantar. Eu gosto de fazer tudo, menos de ler. E você? O último livro foi Todo Poderoso, do Irving Wallace. Você gostou? Gostei. Foi o primeiro livro que eu li dele, né? Eu gostei bastante. Agora eu gosto mais de ler Sidney Sheldon.